E aí galera, sejam todos bem-vindos aí pessoal para mais um vídeo. Galera, olha aí, desculpa a chuva aí galera, uma pedrada aqui ó, fazendo um barulho aí. Mas pessoal, dá uma olhada no vídeo de hoje galera. Você é doido, tô muito show, tô muito feliz galera. Não aguentei, eu tenho que compartilhar com o pessoal aí. Meu Deus pessoal, olha aí.